Agora uma notícia nada nada agradável para quem mora em Penápolis, viu? É que as tarifas de água e esgoto vão ficar mais caras. O reajuste começa a valer amanhã e os moradores além de descontentes, né, estão sem entender os motivos desses aumentos. Isabel é dona deste estabelecimento comercial no centro de Penápolis há 14 anos. Todos os meses ela controla as contas ao máximo para realizar o pagamento em dia mas agora está preocupada é que o gasto com a água e o esgoto vai aumentar. O comércio tá complicado, muito difícil, a gente vai ter que tentar uma outra alternativa para economizar para Reverter essa situação. Mas ela não é a única que vai pagar mais caro essa conta. Quem mora na cidade terá de arcar com o um aumento de 9% nas tarifas de água e esgoto da cidade, que começa a valer já a partir de março. Vai pesar muito no bolso, porque a gente já tem várias coisas: IPTU, IPVA, muita coisa, agora isso vai ser uma coisa bem complicada. É um absurdo vai derrubar o orçamento da população. O reajuste é bem acima da inflação do ano passado, que chegou a 3,75%. A mudança no valor foi anunciada pela empresa que oferece o serviço em Penápolis há 40 anos. Segundo o DAEP, Departamento Autônomo de Água e Esgoto de Penápolis, todos os anos há um aumento nas tarifas. O valor é calculado pela empresa e depois repassado aos moradores. Mas esse ano foi preciso um aumento expressivo para suprir os gastos operacionais do próprio DAEP, bem como a necessidade de investimentos para a cidade. Nós temos o nosso serviço de custos, que fez um, um cálculo. Mas nós tivemos um aumento do, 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 da energia de 10% a 11%. Temos do combustível. Além disso, nós temos os precatórios dos funcionários que para esse ano é um milhão e meio Para o presidente do Departamento Autônomo de Água e Esgoto de Penápolis O reajuste cobrado é menor do que os de outros municípios paulistas E o aumento nas tarifas é importante para manter a qualidade dos serviços prestados Esse aumento é para fazer investimento É para dar continuidade no, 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 no trabalho que a gente presta para a população ano passado nós fizemos um córrego seco na faixa de um milhão e 400 que nós gastamos e esse ano nós temos, o, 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 em princípio, o, o reservatório do Pereirinha, que é faixa de 2 milhões. Então, nós temos que dar continuidade a essa, ao, ao DAE, porque senão você para no tempo.